sopra em nós, sopra em nós. Somos teus filhos, ó Pai, estamos reunidos em teu nome. Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe você que está nos acompanhando. Seja bem-vindo. Hoje nós temos uma participação especial aqui, o Ramon, mas o Rafael. Sejam bem-vindos aqui conosco. Que Deus abençoe, proteja a vida de vocês. Vocês que estão conosco agora nos acompanhando, sintam-se abençoados. E nós queremos já, nessa noite que nós consagramos, nessa hora que nós consagramos a ação do Espírito Santo, nós queremos mais o Espírito Santo. Nós precisamos do Espírito Santo. Assim como Jesus prometeu que daria à sua igreja o Espírito, que iria auxiliar, que iria conduzir, nós queremos mais o Espírito Santo. E nós já invocamos a presença desse Espírito Santo sobre nós, sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre a necessidade que você traz hoje. Que Deus abençoe sua vida, abençoe a sua casa, a sua família. Eu acolho também você que está rezando conosco. A Isabel, Deus abençoe, Isabel, rezando conosco. A Ana Paula, rezando conosco, Deus abençoe. A Luana Paiva, Deus abençoe, Luana. Aparecida Silva, a Sueli Guerra, Deus abençoe, Sueli. A Leia, do Pedacinho do Céu, rezando conosco todos os dias, Deus abençoe. O Pablo Bittencourt, rezando conosco. O Rogimar, também, rezando conosco. A Maria Werneck, a Ira Guerra, Deus abençoe, Ira, de mão levada, um abraço para o Marcelo. A Kel rezando conosco, a Gláucia Patrícia, a Márcia, Deus abençoe Márcia, um abraço para a Mistrong, a Cássia Cristina, Janurce, a Gisele, Deus abençoe Gi, rezando conosco, a Magda Lemos, Deus abençoe, vocês que estão conosco, agora rezamos, nós pedimos a presença do Espírito Santo, nós queremos acolher também a pessoa do Espírito Santo junto de nós, Ele é Deus. Ele tem condições de fazer todas as coisas, de mudar todas as coisas. Está acima de todos os anjos, acima de todos os santos. E nós adoramos ao Espírito Santo. Nós invocamos a presença do Espírito Santo. E nós proclamamos que Ele tem autoridade agora sobre nós. Que Ele tem autoridade sobre a nossa vida. Que Ele tem autoridade sobre os nossos negócios, sobre a nossa profissão. Ele tem autoridade sobre o nosso casamento, sobre os nossos sonhos,
sobre os nossos projetos. Nós te invocamos, Espírito Santo. Nós te adoramos e nós te professamos como nosso Deus, como nosso Senhor, junto com o Pai, junto com o Filho. Sejas bem-vindo, Espírito Santo, sobre a nossa mente, sobre o nosso coração, sobre os nossos sentimentos. Nós te desejamos, nós te adoramos. Vem, Espírito Santo, vem transformar todas as coisas, vem renovar todas as coisas, vem curar todas as coisas. Vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, dos quatro cantos dos céus, vem sobre este lugar, vem sobre nós, sobre todos aqueles que nos acompanham. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, vem sobre este lugar. Vem, Espírito Santo, sobre cada um de nós. Vem, Espírito Santo, sobre as nossas casas, sobre a nossa mente, sobre os nossos pensamentos, sobre os nossos sentimentos. Vem, Espírito Santo, vem nos curar. Vem, Espírito Santo, vem nos libertar. Vem, Espírito Santo, vem retirar toda a situação de depressão. Vem, Espírito Santo, vem curar todas as dores na coluna, todas as dores de cabeça. Vem, Espírito Santo, todo mal-estar, toda prostração. Nós te entregamos, Espírito Santo. Nós te entregamos tudo aquilo que trazemos, tudo aquilo que vivemos. Nós te entregamos todas as situações financeiras, as crises por causa de situações financeiras. Nós te entregamos, Espírito Santo. Nós te entregamos toda a gastrite, toda azia, todo mal-estar físico. Nós te entregamos, Espírito Santo. Todas as mães que rezam pelos filhos, todo cansaço, todo esgotamento físico, Espírito Santo, esgotamento na mente, nós te entregamos, Espírito Santo, e pedimos: vem sobre este lugar, vem sobre cada um de nós, vem sobre os casamentos que estão em situações de conflito, sobre os relacionamentos em dificuldades. Vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, sobre todo o diagnóstico de câncer, sobre todos os tumores. Vem, Espírito Santo, vem sobre nós, vem sobre a nossa nação, sobre essa situação que vivemos, sobre todo isolamento, mais do que isolamento social, isolamento familiar, todo sentimento de solidão, de abandono, de rejeição. Vem, Espírito Santo, desce sobre este lugar, desce sobre cada um de nós. Vem, Espírito Santo, sobre nós. Descerá. Yeah.
Que o Espírito Santo venha sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família, você que reza conosco. A Marise Moreira, te entregamos a sua família, Marise, você que está pedindo oração pela sua família. A Lucimar, rezando conosco. A Sandra Peixoto, nós pedimos a presença do Espírito Santo sobre você. A Vanessa Pantuza, rezando conosco. A Irineia, Deus abençoe a Irineia. Daniela Freitas, nós te entregamos, Dani, toda a sua vida, toda a sua família, o seu trabalho, a sua missão. A Márcia Vieira, nós entregamos. A Lucimar Nunes, nós pedimos a presença do Espírito Santo sobre a sua vida. A Renata Porto, nós pedimos a presença do Espírito Santo sobre você. A Claudinha Ferreira, a Flávia Gonzaga, o Fábio Marinho, rezando conosco. Deus abençoe, Fábio. A Vânia Oliveira, Renata Torres, Deus abençoe. A Denise Maisoadim, lá de Santa Bárbara, Deus abençoe. A Cidinha Nogueira, Luciene Alves, a Gislaine, a Marcione, lá de Nova Era, Deus abençoe, Marcione, Deus abençoe sua vida. A Nízia também, lá de Nova Era, rezando conosco, Deus abençoe. A Luciene Caldeira, a Islaine, a Franciele, a Jane Amélio, a Alda Fernandes, a Anita Quaresma, nós entregamos agora todos vocês que rezam conosco, e nós pedimos a presença desse Espírito que é vida, que Ele venha transformar. Hoje nós vamos ouvir na palavra a experiência que João Batista fez de ser conduzido pelo Espírito desde o ventre de sua mãe. E a palavra nos fala que no momento que ele era conduzido pelo Espírito Santo, Jesus vai dizer que não nasceu nem nascerá filho de mulher maior do que João, porque João era conduzido pelo Espírito. João deixava ser conduzido pelo Espírito. João vivia pelo Espírito. Ele tinha uma vida diferente. Ele não tinha medo de ser diferente. E nós pedimos esse Espírito Santo que venha fazer diferente tudo aquilo que em nós precisa ser conformado com a vontade de Deus. E nós já entregamos tudo o que trazemos à sua vida, à sua família, e pedimos que esse Espírito Santo venha sobre cada um de nós. Nós vamos rezar o texto do Espírito Santo. Eu convido você a colocar nesse texto a sua intenção, a sua necessidade. Você que vai rezar conosco, eu convido você a colocar toda a intenção que você traz para este momento, toda a sua intenção diante do Espírito Santo, que é vida, que transforma todas as coisas, que renova e que quer renovar tudo aquilo que trazemos. Nós colocamos tudo aquilo que precisamos de novo na presença do Senhor, porque é Ele que tem condições e é Ele que faz nova todas as coisas. Por isso nós pedimos, Espírito Santo, nós te entregamos agora cada intenção dos seus filhos que rezam conosco, todos aqueles que necessitam de um milagre, aqueles que pedem pela graça da maternidade, da paternidade, que a natureza impossibilitou de ser mãe, de ser pai. Espírito Santo, como vieste sobre Maria e sobre Isabel, tornando fecundo aquelas mulheres que pela condição física eram impossibilitadas de serem mães, eu te peço agora por cada casal que deseja a graça da maternidade, da paternidade, torna fecundo, Espírito Santo, torna fecundo. Eu já te entrego todos aqueles que estão em depressão, que mesmo com remédios não conseguem se levantar, que perderam a motivação, que perderam o sentido da vida. Vem, Espírito Santo, sobre todas as situações de angústia, de tristeza, de medo, de ansiedade, de limite. Vem, Espírito Santo, vem levantar aqueles que estão caídos, vem ressuscitar aqueles que estão mortos na fé, aqueles que não sabem mais onde recorrer, a quem recorrer, o que fazer. Vem, Espírito Santo, sobre aqueles que precisam de respostas, porque o Senhor é a resposta, o Senhor é o caminho. Vem, Espírito Santo, vem fazer nova todas as coisas. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu no chão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Colocamos nesse texto todas as suas intenções, vocês que rezam conosco. Que o Espírito Santo, que conhece todas as coisas, possa receber todas as suas intenções. Recebereis o Espírito Santo. Sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo. Sereis minhas testemunhas. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Que venha Espírito Santo sobre este lugar, sobre nós. Se comparar a esperança viva, tua presença. Eu provei e vi, Senhor. Presença.
Tua presença. Vem, Espírito Santo, sobre cada um de nós. Vem sobre nós com seus dons, com seus carismas. Vem sobre nós, Espírito Santo, com toda a Tua graça, com a Tua presença, com a Tua força. E nós pedimos todos os Seus dons junto de cada um de nós. Clamamos pelo dom da sabedoria, pelo dom da ciência, pelo dom da fortaleza, Senhor. Pedimos pelo dom do santo temor, da caridade, que todos os Seus dons agora venham sobre cada um de nós. Vem sobre a Tua igreja que clama, vem sobre os Seus filhos que pedem, vem sobre todos os batizados agora que necessitam, que precisam, além de Ti, Espírito Santo, os Seus dons. Nós pedimos todos os dons infusos e efusos, que Ele venha sobre cada um de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, tem de piedade de nós. Divino Espírito Santo, ouvimos. Espírito Paráclito, atendemos. Deus Pai do Céu, tem de piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tem de piedade de nós. Deus Espírito Santo, tem de piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tem de piedade de nós. Espírito da Verdade, tem de piedade de nós. Espírito da Sabedoria, tem de piedade de nós. Espírito da Inteligência, tem de piedade de nós. Espírito da Fortaleza, tem de piedade de nós. Espírito da Piedade, tem de piedade de nós. Espírito do Bom Conselho, tem de piedade de nós. Espírito da Ciência, tem de piedade de nós. Espírito do Santo Temor, tem de piedade de nós. Espírito da Caridade, tem de piedade de nós. Espírito da Alegria, tem de piedade de nós. Espírito da Paz, tem de piedade de nós. Espírito das Virtudes, tem de piedade de nós. Espírito de toda a Graça, tem de piedade de nós. Espírito da Adoção dos Filhos de Deus, tem de piedade de nós. Purificador de nossas almas, tem de piedade de nós. Santificador e guia da Igreja Católica, tem de piedade de nós. Distribuidor dos dons celestes, tem de piedade de nós. Conhecedor dos pensamentos e das intenções do coração, tem de piedade de nós. Doçura dos que começam a vos servir, tem de piedade de nós. Coroa dos perfeitos, tem de piedade de nós. Alegria dos anjos, tem de piedade de nós. Luz dos patriarcas, tem de piedade de nós. Inspiração dos profetas, tem de piedade de nós. Palavra e sabedoria dos apóstolos, tem de piedade de nós. Vitória dos mártires, tem de piedade de nós. Ciência dos confessores, tem de piedade de nós. Pureza das virgens, tem de piedade de nós. Unção de todos os santos, tem de piedade de nós. Sede-nos propício, perdoai-nos, Senhor. Sede-nos propício, atendei-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enviai-nos Espírito Santo. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, mandai-nos o Espírito prometido do Pai. Espírito Santo, ouvi-nos. Espírito Consolador, atendei-nos. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Nós vamos cantar mais uma vez, pedindo a presença do Espírito Santo. Eu convido você já a pegar a sua palavra. Nossa palavra de hoje está no Evangelho de São Lucas. Nós vamos ver um pouquinho sobre a história de João Batista e como ele foi conduzido pela ação do Espírito Santo desde o ventre materno. Você pode pegar o Evangelho de São Lucas, capítulo 1. E já pedimos o Espírito Santo que venha tocar no nosso coração, na nossa mente e que venha fazer conosco aquilo que fez com João. Que possamos ser conduzidos na graça, na unção e na ação do Espírito Santo. Vem sobre nós, Espírito Santo. Suspira.
Espírito de Deus, Espírito, peça isso sobre você, sobre a sua vida, sobre a sua casa. Ó, enche-me, enche-me, Espírito. Ó, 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 enche-me, Espírito de Deus. Ó, enche-me, enche-me, Espírito. Essa palavra está no Evangelho de São Lucas. Nós vamos ver um pouquinho sobre a vida de João Batista. Nós vimos na primeira semana a ação do Espírito Santo em todo o Antigo Testamento. Como o Espírito Santo agia sobre os patriarcas, os profetas, os reis, na obra da criação, como uma missão dada a alguns, não eram todos. Alguns recebiam de modo especial a presença do Espírito. Mas Deus Pai prometeu por um profeta que no fim dos tempos daria do seu Espírito sobre todo ser vivo. E depois nós, na segunda semana, vimos a ação do Espírito Santo na vida de Jesus. Como que o Espírito Santo veio sobre Jesus desde o momento da concepção, sua infância, sua missão no batismo, até a sua subida para os céus, e Ele promete a vinda do Espírito para que a obra dEle fosse continuada. Pela ação do Espírito Santo. E na semana que passou nós vimos a ação do Espírito Santo na vida da igreja, na vida dos apóstolos, que realizavam os mesmos sinais que Jesus realizou, porque o Espírito estava sobre eles. Nós vimos Pedro, Paulo curando, libertando, a conversão de Paulo, como uma pessoa é capaz de se tornar outra pela graça do Espírito Santo. E nessa semana nós vamos ver sobre o Espírito Santo na vida de algumas pessoas, na vida de João Batista, o Espírito Santo, na vida da Beata Helena Guerra, na vida de Santa Gema Galgani, na vida de São Padre Pio, e como algumas pessoas fizeram experiências profundas e alcançaram dons extraordinários porque fizeram uma experiência pessoal de entrega absoluta à ação do Espírito Santo. E nós queremos pegar agora a palavra que nos fala de João, que nos fala que João seria um homem cheio do Espírito Santo desde o ventre materno. Nós vamos pegar o Evangelho de São João, São Lucas, capítulo 1, versículos 11 seguintes. Vai nos falar no momento que o anjo Gabriel visitou Zacarias e disse: não temas, porque tua súplica foi escutada. Isabel, tua mulher, lhe dará um filho, o qual porás o nome de João. Terás alegria com ele e muitos se alegrarão com o seu nascimento. Ele vai ser grande diante do Senhor. Olha o que o anjo anuncia. Ele vai ser grande diante do Senhor. Não beberá vinho nem bebida embriagante, ficará pleno do Espírito Santo desde o ventre de sua mãe. Ele converterá muitos dos filhos de Israel ao Senhor, seu Deus. Ele caminhará à sua frente com Espírito e o poder de Elias. A promessa que é feita a Zacarias, que João seria grande diante de Deus, mas ele se tornaria grande pela ação do Espírito que se manifestaria nele, e ele seria cheio do Espírito Santo desde o ventre materno. E quando acontece essa promessa? Nós vamos passar um pouquinho à frente, versículos 39, ainda no capítulo 1, quando Maria concebeu pela graça do Espírito Santo a Jesus no seu ventre. Ela entra na casa de Isabel. Isabel já estava grávida. Maria pôs-se a caminho para a região montanhosa. Dirigiu apressadamente a cidade de Judá. Versículo 40. Entrou na casa de Zacarias. Saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança estremeceu no ventre. Isabel ficou cheia do Espírito Santo.
aqui se cumpre a promessa de que aquela criança seria cheia do Espírito Santo. E quando Maria leva a presença de Jesus no seu ventre na casa de Isabel, cumpre a profecia de que João seria cheio do Espírito. Aquele que vai batizar Jesus é batizado pelo próprio Senhor, ainda no ventre de sua mãe. Aquele que vai ministrar o batismo em Jesus vai receber o batismo ainda no ventre. Ele vai crescer em graça, sabedoria e força do Espírito desde o ventre de sua mãe. Vamos passar um pouquinho mais à frente. Versículo 80, último versículo do primeiro capítulo. Olha o que diz João Batista. O menino crescia e se fortalecia em espírito. Habitava em regiões desertas até o dia que se manifestou em Israel. Então essa palavra nos fala da profecia que foi realizada pela presença da Virgem Maria e de Jesus, porque é ele o Pai quem viu o Espírito. E João recebeu o Espírito Santo desde o ventre, mas esse Espírito, ele tende a crescer. À medida que vamos mergulhando, que vamos buscando, que vamos permitindo, a ação do Espírito Santo pode cada vez mais a nossa vida. E a palavra nos fala que ele crescia e se fortalecia em Espírito, para nos ensinar que a vida no Espírito é uma vida de crescimento, que vamos experimentando cada vez mais à medida que nos entregamos, à medida que habitamos em experiências que são próprias do Espírito. Agora nós vamos pegar o Evangelho de São Marcos, que vai nos falar um pouquinho sobre João. Depois que João foi para o deserto, ainda pequeno, ele foi se fortalecendo em Espírito. O que que nos fala a respeito de João? Evangelho de São Marcos, capítulo 1, vai dizer: eis que envio o meu mensageiro diante de ti, a fim de preparar o teu caminho. A voz que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, tornai retas suas veredas. João Batista esteve no deserto, proclamando um batismo de arrependimento para a remissão dos pecados. E até ele toda a região da Judéia, todos os habitantes de Jerusalém eram batizados por ele no Rio Jordão, confessando seus pecados. Olha o que fala de João. João vestia-se de pelo de camelo, se alimentava de gafanhoto e de mel silvestres. Proclamava: depois de mim vem aquele que é mais forte do que eu. Eu não sou digno de desatar a correia de suas sandálias. Eu vos batizo com água. Ele virá e vos batizará com o Espírito Santo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aqui nós podemos perceber a ação do Espírito Santo em uma alma. João é exemplo claro do Antigo Testamento, que fecha o ciclo dos profetas e que vai cumprir agora na pessoa de Jesus toda a profecia que o Pai fez da vinda do Espírito de um tempo novo. João, ele recebe essa graça. Desde o ventre é cheio do Espírito. Nasce, cresce na presença do Espírito e depois vai se apresentar batizando, levando as pessoas a um batismo de arrependimento, de conversão, nos mostrando que o caminho do Espírito é um caminho de mudança, um caminho de conversão, um caminho que o próprio Espírito vai fazer nova todas as coisas. E três características interessantes que nos falam da pessoa de João: vivia em lugar deserto, vestia-se de pelo de camelo e se alimentava de gafanhotos e de mel silvestres. Três coisas que definem uma pessoa. Quando queremos conhecer uma pessoa, nós buscamos saber aonde ela mora, como ela é externamente e o que se alimenta. Três características que definem uma pessoa: o seu modo de alimentar, o seu modo de vestir e o seu lugar de convívio, de habitação, de vivência. E a palavra faz questão de trazer
três características de João que era completamente diferente de todo mundo daquela época. João habitava no deserto, viver no deserto. O último lugar que queremos viver é no deserto. Deserto é o lugar da falta, deserto é o lugar das dificuldades, deserto é o lugar dos desafios, deserto é o lugar das dificuldades, aonde aparentemente parece que falta tudo, mas se estamos na presença do Senhor, mesmo no deserto, nada falta. João, quando vai habitar num lugar deserto, ele vai nos mostrar que aquele que é conduzido por Espírito, ele não escolhe aquilo que é mais fácil. Aquele que é conduzido pelo Espírito, ele não foge às dificuldades. Aquele que é conduzido pelo Espírito, ele habita mesmo em situações difíceis. Ele não teme as dificuldades. E ele faz de um lugar de desafio o lugar de sua habitação. Porque ali ele vai se fortalecendo, ele tem a certeza da presença do Espírito. Se temos o Espírito, não importa o deserto, o Espírito fará, o Espírito conduzirá, o Espírito dará meios. Ali ele se fortaleceu. Se queremos viver pelo Espírito, prepara tua alma, porque o lugar que o Espírito nos leva é para o deserto. A palavra nos fala que Jesus, quando foi batizado, cheio do Espírito Santo, o primeiro lugar que o Espírito Santo levou foi para onde? Para proclamar, curar, libertar? Não. Levou para o deserto. E ali ele foi se fortalecendo, enfrentando todas as tentações, todas as situações que a humanidade acaba caindo. Ali ele venceu tudo para auxiliar aqueles que receberem também o Espírito. O Espírito Santo, quando age em uma alma, ele dá essa alma força diante de qualquer situação de deserto da vida. Por isso que a palavra nos fala que João, ele era conduzido, ele era grande, porque ele fez das dificuldades a própria vida. Por isso ele não temia. Por isso Jesus vai chamá-lo de grande. Por isso o anjo Gabriel vai dizer, ele será grande desde o ventre de sua mãe, porque ele não teme os dias maus, ele não teme as dificuldades, ele não procura o caminho mais fácil, mas ele quer habitar no lugar mais difícil de sobreviver, porque ele aprendeu a viver do Espírito. E outra característica que nos fala de João, que é uma característica que nós que queremos viver pela ação do Espírito, precisamos também buscar. João nos fala a palavra que ele vestia-se de pelo de camelo. Imagina você hoje, 2020, você arrumar uma roupa de pele de camelo e sair para a rua. Todo mundo vai falar que você está doido da cabeça. Uma roupa completamente diferente, o povo tinha o hábito de vestir vestes de tecido toda tampada, só o rosto ficava do lado de fora. João vestia-se de pele de camelo, porque João não tinha medo de ser diferente. Aquele que é conduzido pelo Espírito, ele não é igual a todo mundo. Ele é diferente naquilo que ele faz, na sua natureza, na sua vida, no seu exterior. Ele não quer ser igual a ninguém, ele quer ser conduzido na liberdade do Espírito. E a palavra nos fala isso, que João, quando vestisse de pele de camelo, é porque ele não tinha medo de ser diferente. Ele não tinha medo de viver dependendo daquilo que o Espírito concedia. E ele vivia de modo diferente, porque aqueles que são do Espírito vão ser diferentes. Vão ser diferentes do mundo. Vão ser diferentes das pessoas. Vão ser diferentes de tudo aquilo que às vezes as pessoas esperam. Porque aquele que é conduzido pelo Espírito, a sua vida se faz nova. Ele não é conduzido como todo mundo. É conduzido por Deus, pela vontade de Deus, pelos sonhos de Deus, pelo querer de Deus, e as suas vestes é dada pela ação do Espírito. E quando vai nos falar que João vestia-se de pele de camelo, é para nos mostrar que aquele que é conduzido pelo Espírito, ele não tem de ser diferente. Ele é chamado a ser diferente. Ele recebe pela ação do Espírito uma missão de ser diferente. Às vezes não vai ser compreendido, não vai ser entendido, e às vezes não vai ser aceito,
mas não se preocupa com a aceitação, com o entendimento, porque ele quer ser acolhido, aceito, entendido por Deus. E se temos aceitação, entendimento, o acolhimento de Deus, basta. Segunda característica daquele que é conduzido pelo Espírito: além de não temer as dificuldades, como João, que habitava em lugar deserto, além de fazer uma escolha de ser diferente, que é as vestes que ele usava, porque as vestes muitas vezes definem a identidade de uma pessoa, ele também vai ter como alimento algo diferente. A palavra nos fala que ele se alimentava de mel e de gafanhoto. Por que mel? Se ele morava em lugar deserto, tem abelha no deserto, porque não tem flor. Mas que mel é esse que ele se alimentava no deserto? O mel, na Sagrada Escritura, sempre é símbolo da palavra de Deus. João vivia no lugar deserto se alimentando da palavra. Ele fazia da palavra o seu alimento. E por isso ele se tornava forte diante das dificuldades, diante do deserto. O mel não é aquele elemento aqui que nós conhecemos, que a abelha produz, não. Ele se alimentava de mel, da palavra de Deus. Tanto que o salmista vai dizer: a palavra é doce ao paladar e amarga o estômago, porque ela exige de nós um compromisso. E a palavra vai nos ensinar, quando fala que João, ele era conduzido pelo Espírito, ele era grande, ele se alimentava de mel, para falar que aquele que é conduzido pelo Espírito, ele não tem outro alimento a não ser a palavra de Deus. Por isso que Jesus vai dizer: nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus, comparando a palavra com o alimento. E a quarta característica daquele que vive do Espírito, além de viver em lugares desertos e não temer as dificuldades, além de ser diferente, como João era, vestia-se totalmente diferente, além de se alimentar da palavra, que é o mel que nos ensina, ele alimentava-se de gafanhotos. Imagina alimentar-se de gafanhotos. O que significa o gafanhoto na Sagrada Escritura? Para esse povo que vive da agricultura, que vive das plantações, é diferente do nosso tempo. Nós, se precisamos de algo, vamos no comércio e compramos. Não. No tempo de João Batista, eles tinham que plantar para ter o que comer. E o gafanhoto era o inimigo de todos aqueles que plantavam. Quando ele vinha, ele devorava aquilo que sustentava a vida. O gafanhoto era um inseto que devorava aquilo que sustentava a vida. O que que a palavra vai nos dizer quando fala que João se alimentava de gafanhoto? Que João se alimentava de tudo aquilo que vinha para devorar o que sustentava a sua vida. As dificuldades, os problemas, os desafios, aquilo que vinha para devorar o que sustentava a vida, João se alimentava daquilo. João se alimentava das dificuldades, João se alimentava dos desafios, João fazia de seu alimento aquilo que vinha para tirar o seu sustento. Tem um ensinamento teológico profundo essa palavra para nos ensinar como vive aquele que é conduzido pelo Espírito. Ele vivia em lugares desertos, ele vestia de pele de camelo, ele se alimentava de mel silvestre, de gafanhotos. Essa é a simbologia daquele que vive pela ação do Espírito. E nós estamos vendo nessa semana a ação do Espírito, como é capaz de transformar. E João é um exemplo claro na Sagrada Escritura, que aquele que é conduzido pela ação do Espírito, ele não teme as dificuldades, e mesmo que seja levado para o deserto, ele confia e faz as dificuldades do deserto da vida a habitação e a sua confiança em Deus, porque aquele que Deus ama, Deus leva ao deserto, porque ali Deus ensina a aprender a depender dele, a confiar nele. E aquele que é conduzido pelo Espírito, ele não teme ser diferente, ele não espera reconhecimento, ser igual a todo mundo. Ele faz da sua vida uma vida completamente diferente, porque ele é um sinal gritante da presença de Deus. E ele se alimenta da palavra e das dificuldades que a vida vai colocar. Daí a simbologia: deserto,
vestes de pele de camelo, mel e gafanhoto. Peçamos a Deus essa graça, que sejamos como João Batista, conduzidos pelo Espírito Santo. Nós que queremos viver sobre a ação do Espírito Santo, precisamos mergulhar nessa palavra, para que possamos também vivenciar aquilo que João vivenciou. Jesus diz: não nasceu, nem nascerá, homens, filhos de mulher, maior do que João, porque ele era um homem totalmente conduzido, direcionado, e vivia pela ação do Espírito Santo. Eu convido você a pedir isso agora. Nós vamos ver ao longo dessa semana a ação do Espírito Santo na vida dos santos. E João é um grande santo. Nós o chamamos, mais do que João Batista, de São João Batista. Aquele que é invocado, aquele que caminhou ao lado de Jesus, à frente de Jesus, e que se tornou santo, porque deixou ser conduzido pelo Santo dos Santos, aquele que santifica, que tem a missão de santificar, de conduzir uma alma, de fortalecer uma alma, de preparar uma alma para a vida de santidade, que é missão e ação do Espírito Santo. Senhor Jesus, nós pedimos agora nessa noite, Senhor, sobre cada um daqueles que agora nos acompanham, sobre essa semana que vamos vivenciar, a presença da ação do Espírito Santo sobre a vida, Senhor, de homens e mulheres que não tiveram medo de serem diferentes, de serem conduzidos pelo Espírito Santo. Nós pedimos agora, Senhor, sobre todos aqueles que nos acompanham, a efusão do Espírito Santo, o dom da santidade, o dom da coragem, o dom da fortaleza, o dom da ousadia, de deixar ser conduzido pelo Espírito, de viver pelo Espírito, de não ter medo de ser diferente, de se alimentar da palavra, de ser perseverante mesmo diante das dificuldades, diante das contrariedades, de te encontrar, Senhor, mesmo nos desertos da vida, porque sabemos, se as dificuldades são grandes, maiores é a tua ação, a tua graça que vem em auxílio àqueles que confiam e deixam ser guiados pelo Espírito. Por isso nós pedimos: vem Espírito Santo sobre cada coração e nos dá graça da santidade e da vida nova conduzida pelo Espírito, como fizeste com João Batista. Venha sobre cada um de nós. Vem Espírito Santo. Hoje o céu se abre para derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também, Senhor. De todo o meu coração, Senhor. Nos braços do Pai. Peça isso na sua casa, na sua vida, na sua família. Vem, Espírito. Sobre nós, sobre a nossa vida, sobre a nossa missão, vem. Vem, Espírito Santo. Espírito Santo. Com teu poder. Com teu poder. Fluir em mim. Vem, vem, Espírito, vem. Poder, Espírito, com teu poder tocar meu ser, tocar meu fluir ser, em mim. Fluir. Vem, Espírito Santo, sobre nós. Vem, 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 Espírito, sobre nós. Fluir em mim. Peça sobre você esse Espírito. Vem, vem, Espírito. Vem, Espírito Santo. Espírito Santo. Com
teu poder, Espírito Santo, sobre toda aflição, sobre toda agonia, angústia, tristeza, medo, sobre toda depressão, sobre toda separação, sobre todo tumor, vem Espírito, vem, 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 vem Espírito Santo, sobre todo problema neurológico, sobre toda mente cansada, esgotada, sobre toda inflamação na coluna, sobre todo linfoma, sobre todos os nódulos, vem Espírito Santo, vem sobre os casamentos, sobre os jovens, sobre todo pensamento contra a própria vida, Espírito Santo, vem sobre a depressão, Espírito Santo, sobre a angústia, sobre a tristeza, vem tirar, Espírito Santo, vem tirar os medos, a ansiedade. Vem, Espírito Santo. Vem agora sobre cada casa, sobre cada família, sobre cada um agora que nos acompanha, Espírito Santo. Vem fazer nova todas as coisas. Nós chamamos do livro da vida desses vossos filhos a sua promessa, Espírito Santo. Nós chamamos do batismo desses vossos filhos, os seus dons, a tua presença. Vem levantar aquele que está caído. Vem trazer vida àqueles que estão mortos. Vem libertar de toda situação de pecado, de todo vício, de todo medo, de toda autodeterminação, de toda maldição, de toda autoproclamação de miséria, de incapacidade, de sofrimento. Liberta, Espírito Santo, de toda opressão na mente, nos sentimentos, os sentidos. Liberta, Espírito Santo, dos medos, os traumas, das experiências da infância, das experiências ainda do ventre materno. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, sobre todas as opressões na mente. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, sobre todos os diagnósticos médicos. Vem, Espírito Santo, vem levantar. Vem levantar aqueles que estão em situação de falência, aqueles que estão à beira do desespero por causa de dívidas financeiras. Vem, Espírito Santo, vem tirar toda angústia, toda tristeza, todo mal-estar, toda infecundidade, toda infertilidade. Nós te entregamos, Espírito Santo. Vem fazer nova todas as coisas. Vem libertar de toda maldição, de toda proclamação de infelicidade, de toda proclamação de miséria, seja livre. De toda proclamação de infelicidade, que nunca seria feliz, de que nunca teria nada na vida, seja livre. De toda proclamação de que você é um peso, de que você não consegue nada na vida, você que ouviu, de que você é imprestável, seja livre dessa palavra em nome do Espírito Santo. Seja livre dos medos, de todo problema respiratório, de toda fobia de lugares públicos. Seja livre agora em nome do Senhor. Seja livre de todo problema respiratório. Seja livre de toda insuficiência respiratória. De toda insônia, seja livre em nome de Jesus. Seja livre de toda mágoa, de toda decepção, de toda tristeza. Seja livre agora em nome do Senhor, de toda incapacidade para o trabalho, de toda prostração diante do trabalho. Seja livre de toda perturbação na mente, de todo diagnóstico de transtorno obsessivo, compulsivo. Seja livre agora em nome de Jesus. Receba a paz que vem do Senhor. Receba a paz na sua mente. Receba a paz nos seus pensamentos. Receba a paz nos seus sentimentos. Receba a paz nos seus relacionamentos. A paz que o mundo não pode dar, mas a paz que o Espírito Santo concede. Jesus, quando ressuscitou, ele comunicou o Espírito Santo e disse aos discípulos: a paz esteja sobre você. A paz esteja sobre a sua vida, mãe. A paz esteja sobre o seu filho. Você, mãe, que tem chorado pelo teu filho, o Senhor levanta o teu filho, o Senhor trará de volta o teu filho, e o Senhor te traz como presente em tuas mãos o teu filho, como tu sempre pensou, desejou. O Senhor trará, transformará, converterá o teu filho. Você, mulher, que pede a Deus a graça da maternidade,
terás ainda em teus braços e amamentará no teu seio um filho que virá do teu ventre, porque o Senhor determina, Ele é o autor da vida, terás a graça de se tornar mãe pela ação do Espírito, que tornará fecundo todo este tratamento, a tua vida, amamentará no teu seio um filho de tuas entranhas, ele te será sinal de alegria e de glorificação por todos os dias de tua vida, porque ele te guardará na tua velhice e te será fiel todos os dias de tua vida. Toda depressão seja livre. Você, mulher que tem sentido prostrada, você sente agora o seu peito como se queimasse. De toda depressão, o Senhor te levanta. Ação do Espírito Santo. Você que tem se sentido humilhado, por muitas vezes ser diferente, você está buscando um caminho diferente, um caminho na presença do Senhor, e você não tem sido compreendido, entendido, o Senhor diz para você, Ele te compreende, Ele te entende, Ele diz para você, você é amado, você é querido, e você tem respondido aquilo que o Senhor tem colocado no teu coração, não tema ser diferente, pois o Senhor anseia por aqueles que nessa geração vão proclamar o diferente de Deus, vão proclamar a ação do Espírito Santo de Deus, e Ele está te transformando, Ele está te mudando a partir do seu exterior, e você sabe disso. Nada temas, porque serás um sinal de instrumento nas mãos do Senhor, um instrumento fecundo pela graça do Espírito. Aonde estiveres, o Espírito vai te conduzir, vai falar por meio de ti, vai te orientar, porque és um servo escolhido, um eleito pela ação do Espírito, e Ele te conduzirá onde você estiver. Nada temas por ser visto como diferente, por não ser compreendido, entendido naquilo que o Espírito colocar diante de ti. E você que traz o desejo da santidade, nada temas, pois o Senhor te concede a graça da santidade, que é luta, que é caminho, que é processo, que é dia a dia. Você que traz também no seu coração um desejo tão grande de eternidade, de Deus. Você, filha, que tem buscado e você tem sentido uma falta tão grande da presença de Deus. O Senhor vem preencher a grandeza de sua alma, o desejo que a sua alma traz, porque Ele está contigo. E todas as vezes que você sente essa falta, é o próprio Senhor que vai ao teu encontro. É Ele mesmo que te sustenta, te acompanha e te conduz. Que a paz, que a presença desse Espírito venha sobre você e te conduza todos os dias de tua vida. Nós te recebemos, nós te acolhemos, doce Espírito de Deus. O maior de todos os dons do Espírito Santo que nós vamos ver mais à frente é o dom do amor, o dom da caridade. A graça que o Espírito faz transbordar no coração daqueles que vivem pela ação do Espírito.
Deus abençoe você pela sua presença, para essa hora consagrada ao Espírito Santo. Que a graça e a presença de Deus abençoe sua vida. Obrigado pela sua presença, pela sua participação. A Anitta Quaresma, que reza conosco. A Luz Werneck. A Érica Andrade, Deus abençoe Érica pela perseverança na oração. Gustavo Rodrigues, Deus abençoe Gustavo. A Elaine Dias. A Anitta Quaresma. Eduardo Santos, Deus abençoe Eduardo, proteja sua vida, sua família. A Leca Nunes, a Flávia Gonzaga. O Rogimar Silva, Deus abençoe Rogimar. A Janurce, Deus abençoe. A Marli Martins, Samuel e Leide, Deus abençoe. A Thaís Emiliano, a Luciene Caldeira, a Sônia Souza, Evinha, Priscila Alvim, a Luciene, Bete Elias, Tia Cida Mais o Toninho, Fabiana Abreu, a Vilma, a Thaís, a Claudinha, a Renata Torres, Deus abençoe pela sua presença, por estar junto aqui de cada um de nós nesse momento, a Gleida, mas o Arthur, Deus abençoe. Nós agradecemos a presença do Espírito Santo junto de nós. Agradecemos a presença de Ramon e Rafael aqui conosco. Deus abençoe. Temos nossos dois irmãozinhos aqui conosco também. Deus abençoe. Fala o nome deles, Ramon e Rafael. É, Ludmila e Ivan. Sejam sempre bem-vindos aqui conosco. Estamos aqui nesse momentinho implorando, clamando, adorando a presença do Espírito Santo. E nós agradecemos pela sua presença. E nós queremos, antes de concluir esse momento, podia cantar pra gente aquela música, O Senhor Nos Leva ao Deserto, né? Aquela música... Como que chama aquela música? O Senhor Nos Leva ao Deserto, para falar de amor? Como é que ela é? Você me leva ao deserto. Você lembra dela? Conhece? Não, lembra não? Não. Então seja bem-vindo, Espírito Santo. Que Deus abençoe sua vida. O Padre vai pedir a bênção para vocês. E nós vamos deixar aqui com Ramon e Rafael, que vai cantar para a gente aqui mais uma música, pedindo a presença do Espírito Santo. Sexta-feira eles têm uma live. Fala o horário, Ramon, Rafael. Ah, sexta-feira no YouTube. A partir das 19 horas, amanhã foi em casa. Isso, Deus abençoe, proteja, que desça sobre nós, sobre a nossa vida, sobre essa noite, a bênção, a proteção, a força do Espírito Santo, que Ele faça como fez com João Batista na nossa vida, nova todas as coisas. Desça sobre nós, sobre a nossa vida, a bênção e a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém.